carne e espalhada para comer. 17 graus. Tá na hora. Espalhada. Espalhada. Nós vamos entrar lá no... Volta lá, volta. Espaiata. Não, espaiata, tá aí. Ah, tá. Nós vamos entrar? Não, não tem que entrar na beira da estrada ali, parando pra comer na descida ali. Mas deve ser uma cidade bonita, hein, cara. Não, acho que é na beira da estrada que eu vi só. Não, uma vilarejo. Um vilarejo, paramos ali pra comer.